E tem um detalhe assim que acho que é importante vocês mencionarem, né? Então, com o Covid, vamos dizer, essas comorbidades, vamos chamar assim, né? Que é o termo que se usa, né? Elas acabam. Como é que é a relação da doença hematológica dessas pessoas que precisam de sangue, por exemplo, as anemias. Então, a talassemia, né? A anemia falciforme. Essas anemias, elas constituem comorbidade. Como que é o COVID nessas pessoas? Acaba tendo uma complicação maior? No manual do Ministério da Saúde, ele colocou doenças hematológicas em geral, assim, de uma forma bem É genérica, genérico, né? né? As neoplasias hematológicas, então os cânceres que são relacionados ao sangue, esses indiscutivelmente vão ter algum grau de alteração do sistema imune, então por isso eles vão ser de maior risco para a COVID-19. Algumas doenças, mesmo dentro das neoplasias, dos cânceres, eles têm mais relação com infecções virais. Então, as doenças que são da parte linfoproliferativa pode ser que tenham um risco maior do que as doenças mieloides. Mas mesmo assim, no geral, seja linfóide ou seja mieloide, você vai ter maior risco para COVID-19. As doenças benignas, aí vai depender do grau de severidade que a pessoa tem, né? Então, um paciente que tem uma talassemia grave, né, o major, o paciente que tem uma anemia falciforme, que faz a doença falciforme mesmo, esses são grupo de risco também. Mas alguém que tem só um traço de talassemia ou um traço falciforme, essa pessoa, ela passa a vida sem nem descobrir que tem isso Sim. muitas vezes. Então, essas pessoas não são um grupo de risco. E a gente tem recebido muito no consultório pacientes que vêm, ah, você pode preencher o termo? Falo, mas você não se enquadra, né? E infelizmente nem todos os lugares têm seguido o rigor para fazer essa análise, em alguns lugares acaba passando, mas o correto é que pessoas com alterações leves do sangue, elas não têm um risco aumentado, não, tá? É púrpura trombocitopênica imune, a PTI, né? O paciente que nunca precisou de tratamento na vida também não é considerado grupo de risco. Essa é uma informação importante também, porque eu vi que com essa questão das comorbidades, criou-se uma, entre aspas, uma indústria, né, da receita para comorbidade.